Diga louvado seja o Senhor. Bendirei o Senhor em todo o tempo. Mantenham o pensamento nas coisas de cima. Olhem para o alto, não olhem para a direita, não olhem para a esquerda. Quando nós abrimos no primeiro dia dos meus projetos de conquista para 2021, a palavra que o Senhor nos deu foi de batalha espiritual e que nós ultrapassaríamos muralhas e enfrentaríamos situações que seriam como muralhas impenetráveis, mas que nós avançaríamos contra todas elas, que muralhas impenetráveis iriam cair. Eu entreguei Jericó, o rei e os homens de guerra. Eu creio na palavra. O que o Senhor disse para Josué, para você conseguir viver, você tem que ser forte, corajoso, meditar na palavra de noite, focalizar a palavra, falar a palavra, crie, por isso falei. Tudo o que eu estou falando, você já ouviu e você sabe, não é novo. Só que o diabo, ele chega e a pessoa não percebe muitas vezes, porque ela está distraída. E aí ela começa a se fechar para aquilo que ela não pode jamais se fechar, que é para Deus.